Fala galera do canal Flabolado, boa noite. Parabéns para você nessa data querida. Hoje 125 anos do meu, do seu, do nosso Flamengo. Achou que eu não ia vir fazer um vídeo? Claro que não. Aqui hoje trabalhei o dia inteiro, foi um dia puxado, mas não podia deixar passar em branco essa data tão especial em nossas vidas, né, galera? Ano passado a gente estava comemorando a classificação para a final da Libertadores. Esse ano não tem muito o que comemorar, após um dia aquele gol perdido pelo Lincoln. Aliás, o nome do canal é Flabolado, então a gente não passa pano em ninguém. Queria perguntar para a diretoria o que aconteceu, que emprestou vários jogadores da base, entendeu? Yuri César, vários jogadores da base, e continuou com o Lincoln. Eu queria só entender isso, porque é um empresário muito forte. Porque, meu Deus do céu, não tem condições desse cara jogar nunca mais vestir a camisa do Flamengo, nem vestir a camisa do Flamengo, isso aqui. Ele não tem condições, entendeu? Galera, para o jogo contra o São Paulo, deveremos ter vários desfalques. Já temos alguns confirmados, como Isla, Everton Ribeiro, Rodrigo Caio, Diego. E agora, os três novos contundidos, né? Thiago Maia, Gabigol e Pedro. E já iniciaram a recuperação, já tem algumas fotos até do Thiago Maia já iniciando a sessão de fisioterapia no joelho, fazendo alguns exames no joelho. Amanhã, galera, deveremos ter mais informações, mais aprofundadas sobre o grau da contusão de cada jogador. Vai ser muito difícil contar com o jogador para quarta-feira. Não sei como o Cordeiro vai armar esse time, mas Flamengo é isso aí, galera. Na hora que a gente mais precisa, a gente consegue tirar aquele algo a mais lá do fundo lá e a gente consegue dar a volta por cima. Então é isso, galera. Parabéns ao Flamengo, os jogadores contundidos aí. Vamos esperar amanhã para mais novidades. E Lincoln, rescinde contra esse cara. Não dá mais. Boa noite, feliz aniversário Mengão, Flamengo, eu te amo, tamo junto, boa noite, até amanhã galera, valeu!